학생이 됐고 학교 생활도 안 하고 그냥 사회생활을 계속 꾸준히 한 거잖아요. 저는. 그래서 뭐 또 옆에 항상 6명의 멤버들이 있으니까 그래서 제가 솔직히 보고 느끼는 배우고 뭐 하는 거는 거의 다 멤버들 영향이 크다고 생각해요. 그래서 뭔가 형들 보면서 자극받고 뭔가 저도 모르게 제가 많이 성장을 하나하나 형들이 저를 이제 채워줘서 이제 지금의 제가 된 게 아닌가 싶어요. 네. 저는 어떻게 보면 형들의 성격이 다 담겨있는 그런 인격체일 수도 있어요. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente veio finalmente fazer aqui hoje? A gente veio, em homenagem ao aniversário do Jungkook, trazer finalmente um perfil solo só pra ele. Gente, vocês imploram por vários perfis solos aqui nesse canal. Se você é ARMY, todo mundo sempre pede pra gente completar, né, os perfis solos dos meninos. A gente já tem um do J-Hope, a gente já tem um do Yoongi. A gente também, inclusive, tem uma história completa do BTS aqui no canal, né? Comemorando o aniversário deles ano passado, a gente ama e ter os meninos aqui nesse canal. Você sabe o tanto que nós amamos eles. E dessa vez, o vídeo é sobre o Cookie, o vídeo é sobre a trajetória dele, como ele se tornou o maquinê de ouro que nós temos dentro do BTS no K-pop, essa figura tão importante, tão singular, tão única dentro do BTS e pro K-pop como um todo, pra indústria da música, esse artista maravilhoso que a gente viu crescer aí na indústria. Ele tá completando seus 24 anos finalmente, então se você quiser saber um pouco mais da trajetória dele, fica até o final. Mas antes, já se inscreve nesse canal, por favor, gente. Sim, dá like nesse vídeo, comenta também pra engajar o vídeo, gente, o YouTube ama tanto engajamento, vocês não fazem ideia. Além disso, vai seguir a gente nas redes sociais também, por favor. Instagram, tá? Nossos TikToks. Gente, vai desflopar redes a gente lá. Sociais, a gente precisa ser desflopada. Engaje esse vídeo, ajuda ele a chegar em mais pessoas, pra mais pessoas conhecerem nosso coelhinho. Então é isso, gente. Jang Jungkook, nascido em 1º de setembro de 1997, mais conhecido na carreira musical apenas como Jungkook, é um cantor, compositor, dançarino e produtor musical sul-coreano. Jungkook ganhou destaque mundial como membro do grupo masculino BTS, formado em 2013. Ele nasceu em Busan, na Coreia do Sul, e ele tem um irmão mais velho que até hoje eles são muito próximos. E ele chegou a dizer numa entrevista para uma revista japonesa que quando ele era criança ele era um menino muito travesso, gente, que ele não gostava de estudar e que ele ficava correndo demais, né, pelos corredores da escola, e isso arranjou muitos problemas para ele na época. E ele sempre foi muito ligado a esportes também. Ele fez taekwondo durante muito tempo da sua vida e durante um tempo também o sonho de vida dele era ser jogador de badminton. Ele amava, ele jogava o tempo todo. Porém, ao assistir na televisão uma performance do G-Dragon cantando Heartbreaker, foi aí que mudou, né? Foi aí que influenciou ele, falou: não, então é isso aqui que eu quero é ser cantor. Em 2011, o Jungkook aí, pra tentar perseguir esse sonho dele aí, né, novamente adquirido, de se tornar um músico, um popstar, fez uma audição pro reality show Superstar K, e depois de um tempo ele acabou dizendo que foi durante essa época que ele começou a se tornar um menino um pouco mais retraído, ele era levado, sapeca, e nessa época ele começou a desenvolver um pouco mais de consciência das pessoas e se tornar uma pessoa um pouquinho mais tímida e tal, até porque ele se tornou um pouco intimidado, né, com a qualidade das pessoas ao seu redor, e começou a se cobrar um pouco mais. Infelizmente, durante essa época ele não foi selecionado nas audições de Superstar K, mas ele foi notado por diversas empresas. Muitas pessoas chegaram a oferecer um contrato de trainee pra ele, uma oportunidade pra ele ir pra Seul, se tornar um trainee, tentar debutar num grupo, mas foi só quando ele viu o nosso presidente Kim Nam-joon numa apresentação que ele falou: cara, se isso aí é um artista, é isso aí que eu quero ser, eu quero fazer parte do grupo ou da empresa desse garoto. E foi aí que ele conheceu o trabalho da Big Hit e se juntou, né, a essa futura possível lineup de trainees que eventualmente se tornariam o BTS. E para trabalhar um pouco mais as habilidades de dança dele, em 2012 a Big Hit mandou ele para Los Angeles para receber um treinamento de dança do Movement Style. E mais para frente, em 2013, ele traria um blog pra gente comentando como que foi essa experiência para ele, né? Como que era ter as aulas de dança, o que ele comia lá, como ele vivia lá, e principalmente como era estar recebendo aulas de dança em um país onde ele não falava a língua. E com tudo isso que estava acontecendo na vida dele, ele, né, teve que trancar a escola, ele teve que parar de ir à escola nesse período para poder se dedicar 100% ali a ser trainee, ao seu sonho. Gente, imagina você com 14 anos decidindo, tipo, não ir mais à escola para poder mergulhar de cabeça no seu sonho. Sabe? Ele não tinha... Ele não sabia se ia dar certo. Não tinha garantia de nada, né? Não tinha garantia que ia dar certo. Ele poderia ter só atrasado a vida dele, mas...
Deu no que deu, né? Né, gente? E em junho de 2012, ele apareceu no videoclipe de I'm the One, do Joe Cohn. Ele também trabalharia como dançarino de apoio pro Glam, que foi o primeiro girl group da Big Hit, antes mesmo da sua estreia. Como a gente falou no começo do vídeo, ele acabou se tornando uma criança um pouco mais tímida, um adolescente mais tímido, até por causa de certas inseguranças. E o Bang Pidinin, o Bang Shihyuk, que foi por muito tempo um dos avaliadores próximos ali dos meninos enquanto trainee, chegou a dizer algumas vezes que a própria timidez e falta de confiança do Jungkook chegou a atrapalhá-lo em alguma das avaliações dele na época de trainee, porque como você sabe, no sistema de trainee, todo mês ou trimestre, os meninos e as meninas que treinam têm que fazer aí, né, certas avaliações para um time de jurados, que são os produtores ou donos das empresas, e isso acabava atrapalhando o Jungkook. Gente, imagina, o Jungkook é um cara que tem uma das maiores presenças de palco da história da música, já foi criticado por não ser confiante bastante. Parece outra realidade, mas por incrível que pareça, era assim. Inclusive, quando o BTS foi convidado para C-Radio Idol True Colors da MBC, o V falou sobre sua primeira interação com o Jungkook e sobre como ele era muito tímido. Jungkook, eu tenho 처음 만났을 때 정규 할 때 보컬 레슨 하러 갔었어요. 아, 네. 보컬 레슨 하고 이제 저녁에 올 때 제가 좀 이제 잠에 들려고 할 때 종국이가 왔었어요. 네. 근데 종국이가 그때는 정말 조용하고, 네. 그때는 정말 진짜 아무 말도 안 하고 화장실 샤워할 때도 진짜 멤버들이 다 잘 때 하고 낯가림이 되게 심해요. 낯가림이 정말 심했어요. Inclusive, o Cook acredita muito a falta de timidez dele atual ao seu relacionamento com o V. Aparentemente foi a primeira grande conexão e o primeiro grande amigo que ele formou no BTS foi a pessoa que tirou, conseguiu tirar ele inicialmente daquela casca, né, de jovenzinho meio com medo de todo mundo, e que no final isso deu muito certo. E é muito louco de ver a dicotomia familiar que os meninos criaram ao longo dos anos, por terem treinado tanto tempo junto e passado tantos perrengues. Por exemplo, antes eles brigavam pelas coisas mais bestas, os meninos vivem falando que eles brigavam por coisas como cesta de frutas, sabe? Ele e o J-Hope já brigaram várias vezes, só que como a gente falou no perfil solo do J-Hope, o J-Hope uma época tava meio que com pouca confiança, achando que talvez o sonho deles no BTS não iria frutificar. Ele chegou a sair durante um tempo do grupo, e foi o Jungkook, que era uma das pessoas que brigava bastante com ele quando eles eram mais jovenzinhos, que implorou pra ele voltar. Uma dicotomia bem familiar, uma relação bem de família, né? Às vezes se odeiam, às vezes se amam, mas sempre estão juntos. Muito lindo que o BTS construiu ao longo dos anos, e esses relatos fazem mais sentido ainda, porque quem nunca brigou com um irmão por causa de uma besteira, depois pensou, gente, mas ele é meu irmão, eu queria que ele estivesse aqui agora, sabe? Então, a relação do BTS e todos os relatos que os meninos contam da época que eles eram, principalmente adolescentes, é muito real, né? E o tão esperado debut veio aí em 13 de junho de 2013 com o single No More Dream. E sobre a época de trainee e os primeiros anos de debut, o Jungkook chegou a dizer o seguinte: acho que todas as dificuldades e repreensões que passei me fizeram ser quem eu sou hoje. É por isso que sou grata aos membros. Eu estava com tanto medo quando vim pela primeira vez a Seul, senti falta dos meus pais e chorei. Depois que fiz minha estreia, pude sentir as comparações com outros vocalistas de outros grupos. Eu me perguntei se realmente tinha talento para ser o vocalista principal. A partir daí, parei de pensar na prática vocal como algo a ser programado, mas praticava onde quer que eu estivesse. E cara, a gente consegue ver ao longo do tempo toda a evolução do Jungkook. Não só como artista, mas como ser humano também. A gente viu ele crescer, afinal, ele debutou com 15 anos de idade, né? E uma das coisas que o Jungkook sempre amou trazer muito pra gente e que nos permitiu dar uma olhada no estilo de música que o Jungkook mais gostava de cantar era quando ele lançava covers pra gente. Olha, ele lançou muitos ao longo da carreira. Covers do Crush, covers do Justin Bieber, covers da Tori Kelly. Ah, e o Charlie Puth, inclusive, ele era tão fã do Charlie Puth, e ele realizou o sonho dele de cantar com o Charlie Puth. É tão louco pensar que as pessoas conquistam coisas que elas jamais imaginavam. Antes elas ouviam os artistas em casa, e atualmente ele já dividiu o palco com diversas dessas pessoas que ele admirava quando mais jovem. Muito louco de pensar. Uma coisa muito interessante também é que a gente sabe que esse Mask Singer, que é um dos programas coreanos de maior sucesso, que a galera canta lá com máscarazinha, agora a gente tem a versão brasileira do The Mask Singer, e o Cook já foi integrante do Mask Singer em uma das temporadas do programa lá na Coreia. Ele chegou a cantar muitas coisas legais, como uma rendição de Feel do Big Bang, uma das músicas mais famosas do grupo. Infelizmente ele não chegou a vencer, mas assim, a passada dele pelo programa até hoje é um dos clássicos, né, que todo mundo fala, gente, o Jungkook do BTS já fez parte desse programa. E foi em 2016, com o álbum Wings, que o Jungkook trouxe sua primeira música solo, chamada Begin. E na live de pré-lançamento do álbum, ele chegou a dizer que essa música era sobre toda a trajetória dele, né? De sair de Busan e de chegar a Seul e de debutar e tudo que girava em torno disso. A música fala sobre isso, né? Como um jovem de 15 anos que tinha que descobrir o seu futuro, e ele percebeu o quanto ele era pequeno em comparação ao mundo, né? E é uma música também que ele fala sobre como os outros membros ajudaram muito ele, né? Nessa jornada, sobre como ele ama os meninos e como eles estão juntos nessa, sabe? Ah, essa música é maravilhosa. É muito legal ver todos os trabalhos
trabalhos solos do Jungkook, que sempre falam muito sobre a vida dele e o crescimento dele, porque não só ele cresceu como artista, como todos ali, mas ele era o único que literalmente era um adolescente, uma criança, e se tornou adulto no grupo. Os meninos já estavam quase ali todos praticamente na maioridade, só ele que ainda estava na escola. Então é muito louco de ver que literalmente ele se tornou um homem dentro do BTS, assim. Ele mais tarde se formou na Escola de Artes Cênicas de Seul em 2017. E em 2018, com Love Yourself Answer, ele nos deu novamente um solo, seu segundo solo, Euphoria, que a gente pode dizer que é um dos solos mais aclamados e mais famosos dentro do fandom do BTS. Já foi aí até pra série americana de mesmo nome. É uma loucura, todo mundo ama essa música, inclusive apresentações ao vivo dela em shows. É um dos ápices da carreira do BTS, porque o Jungkook voando é um prazer inenarrável. Foi uma das coisas mais lindas que eu acho que nós duas já vimos ao vivo. Sim. É uma música muito popular. Eu acho que é o meu solo preferido da história do BTS. Olha que os meninos sempre dão pra gente solos muito incríveis, mas o Jungkook de novo mostrou aí um imprinting dele, né? O tanto que ele é bom, o tanto que ele é um ótimo vocalista, o tanto que ele consegue fazer todos os estilos musicais. E, cara, mais sedento ficávamos nós, ARMYs, dessa futura possível mixtape que nunca saía! Nunca saía, foi sempre uma lenda urbana do fandom que sempre... A gente sempre soube que um dia viria, mas até agora não veio ainda. Ainda é uma lenda urbana, né? Jungkook. Vamos, meu filho, por favor. Nosso JJK1, meu filho. E mais uma vez, deixando a gente sedenta por uma mixtape, em 2019, ele lança um trechinho de Decalcomania, uma música que ele mesmo escreveu e que provavelmente estaria ou estará em uma futura mixtape que ele trouxer pra gente. I want to be your Decalcomania. E essa música é tão maravilhosa. É uma música que mostra todo o lirismo maravilhoso que ele tem. A música realmente foi feita para mostrar a dicotomia entre o Jungkook perfeito, que todo mundo vê na TV, e o Jungkook imperfeito, com vulnerabilidades que existe, né? O ser humano, Jungkook. E continuando com as músicas solos, em 2020 ele lançou mais outra música solo junto com Map of the Soul 7, a música chamada My Time. Em My Time, ele de novo conta uma narrativa de tempo. Sim, Begin era o começo de tudo. Agradecimento aos fãs, aos membros, por ter iniciado a sua jornada, mesmo que tenha sido muito difícil. Em My Time, a jornada já foi iniciada, ele já é um grande popstar, ele já é tudo. E a letra conta de como a vida dele parece um filme, mas que ao mesmo tempo tanta coisa já aconteceu. Ele é tão velho e tão novo ao mesmo tempo. É aquela coisa que o tempo parece passar rápido demais e ele não viveu o que ele queria, mas ao mesmo tempo ele já viveu muito mais do que muitas outras pessoas jamais irão viver, até mais velhas que ele. Então é uma música muito autocontemplativa, sabe? A dificuldade e a alegria, a leveza e a tristeza de ser uma pessoa que viveu grande parte da sua vida no olhar público, sabe? Os solos do Jungkook remetem muito à vida dele, que é muito singular dentro do BTS. Um maquinê, principalmente quando ele é tão jovem. Ele literalmente tem 10 anos que a gente tá vendo o Jungkook. Uhum. Ele foi de um cara que dos seus 15 anos, agora até o meio dos seus 20. A gente tá vendo isso tudo. Então todas as letras dele, principalmente das suas músicas solos, refletem muito disso, né? E em 2020 ele traria mais uma música solo pra gente, dessa vez no BTS Festa, uma música em homenagem aos fãs mesmo, dizendo que ele sempre estará aqui pela gente, inclusive a música chama Still With You. Porque ele sabe que também vai, a gente vai estar sempre com ele. Olha, quando eu falo dessa música eu começo a ficar hiperventilando, porque eu acho que é o melhor solo da história do BTS não lançada. É a melhor música que o Jungkook já escreveu, é a melhor música que eu... Uma das melhores músicas que eu já ouvi enquanto ARMY, enquanto pessoa. Eu acho um crime da mala essa música não ser um single oficial, ser só um presentinho ali no SoundCloud. Sabe, eu acho uma música de qualidade ímpar. Ímpar. Vai ouvir se você não ouviu, porque é um presente real. Pros ouvidos de verdade, assim. E uma coisa que a gente consegue ver direitinho no trabalho solo dele é que apesar de todas as músicas serem muito diferentes uma da outra e ele mostrar muita versatilidade nisso, todas as músicas têm a mesma essência, que é contar a história dele. Ele coloca muito, né, de quem ele é nas narrativas, músicas, né? A narrativa dele, de onde ele veio, onde ele está, né, onde ele quer estar e sobre as inseguranças e tudo que ele passou. E é muito legal acompanhar a história dele pelos olhos dele também, né?
E em 2020, ele se matriculou na universidade, gente. Ele vai ser graduado. Ele se matriculou na Global Cycle University pra se aperfeiçoar em broadcasting e entretenimento. E eu sei que muitos de vocês sabem, né, gente? Hwangwon Maknae, né? Tipo, Maknae de ouro. Ele é realmente the golden Maknae do BTS, do K-pop. Ele foi apelidado disso, né? Pelos fãs, pelos membros. Todo mundo concorda que ele é o ouro puro do BTS. Até pelo fato de ele ser um cara tão especial, mas, gente, tão talentoso, de verdade. O Jungkook é basicamente tudo, né, dentro do BTS. Assim, ele é o vocalista principal, ele é o dançarino líder, ele compõe, ele é carismático, ele é o centro, ele é sub-rapper. Os meninos admiram muito ele, por ele ser o irmãozinho do grupo, mas todos os meninos têm, tipo, uma admiração muito grande enquanto artista, né? Porque todos amplamente falam o tanto que o Jungkook é bom em tudo. É a característica que mais salta a todo mundo quando se referem ao Jungkook. Tipo, o que, que o Jungkook é? Uma pessoa que tem talento pra tudo, que tem inclinação pra tudo, que tem aptidão pra praticamente tudo. E não só nisso, ele toca instrumentos, ele é bom em atletismo. Tudo que o Jungkook faz, tudo que você faz, o Jungkook provavelmente vai fazer melhor que você. E sobre ele ser conhecido como Golden Maknae, ele disse o seguinte: eu invejo a imagem que as pessoas têm de mim. As pessoas me chamam de Golden Maknae, mas não é assim que eu me sinto. Então tenho que me esforçar mais para parecer assim. Depois de todo esse tempo, desde a minha estreia, acho que finalmente estou tentando muito. Ele também disse que não é fácil a pressão que ele sente de ser perfeito. E ele falou o seguinte para Paper Magazine: percebi que deveria pensar duas vezes antes de fazer qualquer coisa e não esquecer de onde estou. Não importa em que situação esteja, a pressão de ser perfeito está sempre lá. E ele chegou a falar esse ano para a revista Rolling Stone que ser o Golden Maknae traz sim uma pressão em cima dele, mas que a pressão não é de todo ruim. Porque ele sempre diz que pra você ser bom em alguma coisa, você tem que mergulhar a fundo, você tem que treinar, você tem que praticar, né? Não é só talento nato. Talento nato não é suficiente, gente. Você tem que treinar e praticar muito. A perfeição vem com a prática. E o Jungkook sabe muito bem disso. Então ele diz que ele usa muito essa pressão, transforma essa pressão em atitude. Em tipo, vou treinar, eu vou melhorar e vou merecer esse título de Golden Maknae. Mas a gente sabe, né, conhecendo mais o Jungkook a fundo, que ele não merece só esse título pelo fato dele ser um homem muito talentoso. De fato ele é, mas ele também é uma pessoa muito incrível, uma pessoa muito talentosa. Ele é um ser humano muito doce, ele é um cara que tá tentando explorar a vida dele, viver sua verdade cada vez mais, mas isso sem nunca deixar a peteca cair. Ele continua sendo um modelo muito maravilhoso a ser seguido, um grande irmão pra todos os meninos, um amigo maravilhoso, um filho maravilhoso. Ele é um cara que se importa muito com nós que somos fãs dele, ele é um cara que se importa muito com a arte que ele produz. Ele nos ensina muito que a gente tem que praticar e dar o melhor de si. Ele não é o melhor em tudo à toa, sabe? Ele é um cara que ensina pra gente que se a gente quiser, a gente consegue ser o melhor que a gente pode ser também. Ele é um menino muito popular, muito talentoso, e não é à toa. Ele faz por merecer o título mesmo desse ser perfeito que a gente vê, sabe? Mas a gente sabe que é muito mais do que só a beleza e o talento dele. Ele também é um ser humano que tem um coração de ouro, né? Sim, a gente consegue ver pela forma como ele é sempre agradecido demais aos membros por terem praticamente criado ele, né? Ele não perde a oportunidade de dizer isso, sabe? Isso é muito lindo porque ele reconhece e ele é muito agradecido por isso. Ele mesmo disse que ele é uma mistura de cada um dos meninos. É uma cena que mexe muito com todo mundo. Quando ele fala, tipo, os meninos falam que eu sou muito bom, mas eu sou a manifestação de todos eles. Então é muito louco, assim. Ele é um menino muito especial. Eu acho que não só a gente, como você que tá vendo esse vídeo, deve amar muito ele, e ele é merecedor de todo esse amor. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que a gente tenha feito você, que às vezes não é muito próximo do Jungkook, se aproximar mais dele, se aproximar mais desse ser humano maravilhoso que ele é, e perceber que ele não é só um Maknae de ouro, ele é uma pessoa de ouro, ele é um ser humano de ouro. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta aqui o que vocês mais amam sobre o Jungkook. Um beijo. Annyeong!